Estamos a gravar o videoclipe de Química e estamos a tentar estabelecer, eu estou a tentar estabelecer uma forte ligação, uma forte química com o meu público e espero que gostem da energia que nós vamos transmitir neste videoclipe. Inicialmente vimos uma cena assim mais anos 80, anos 90, mais disco e finalmente achámos, concluímos que a ideia seria talvez filmarmos tudo em croma, criar tudo em pós-produção, o cenário, e daí estamos aqui hoje e estão a acompanhar aqui as filmagens aqui no croma. Estamos a gravar por partes, estamos agora a parte das bailarinas, temos o coreógrafo que está a dormir, mas também obriguei-o a acordar de manhã, é normal, e temos aqui a parte do guarda-roupa, temos um bailarino à espera para entrar, filas. Aqui estava aqui outro, mas desapareceu. Ah, está sempre a comer. Estras, esta malta com fome. A ideia aqui é criar uma energia, uma química com o público. Esta música é o novo single do Filipe Gonçalves, ele vai lançá-lo dentro em breve. Portanto, espero que gostem do videoclipe e assistam na MTV. E é isto, o meu nome é Filipe Gonçalves, estamos a gravar o videoclipe do meu próximo single que se chama Química e o meu grande objetivo é estabelecer uma forte química convosco.